E eu peço que São Miguel Arcanjo agora ele visite sua casa. Com a sua espada poderosa ele possa dissipar todo o mal, toda a corrente do inimigo que tem assolado a sua vida, que tem amarrado você. São Miguel é aquele que é como ele diz: ninguém como Deus, ninguém como Deus. Então toda maldição seja dissipada pela espada de São Miguel Arcanjo sobre o seu lar, sobre a sua casa. Perfeito adorador, coroado de honra e glória, combateu o inimigo de Deus e venceu. Poderoso príncipe das milícias do Senhor, guardião do paraíso, vem combater em nosso favor. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem será como Deus neste do Senhor, o guardião do paraíso, vem combater em nosso favor. Quem como Deus? Ninguém como a sua espada poderosa. Entre nos lares agora, nas casas. Dissipe todo o mal, toda a corrente do inimigo, porque ele é aquele poderoso, o príncipe da milícia celeste, aquele que venceu o inimigo de Deus. Então eu não sei como que você está neste momento, por qual dificuldade você tem passado, mas eu tenho algo a te dizer. São Miguel está com você. São Miguel está com a sua espada agora desembainhada, para vencer todas as trevas, todo o mal, e dissipar todo o mal do seu lar, da sua família. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate. Seja o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe, Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perderem as almas. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate e protegei-nos. Amém. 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 Aleluia.